Lançado oficialmente em agosto de 1942, Zé Carioca, o papagaio malandro do Brasil, foi um personagem criado por Walt Disney em meados de 1940, durante a sua viagem ao Rio de Janeiro. Em meio à Segunda Guerra Mundial, em uma mudança de postura dos Estados Unidos perante a América, Franklin Roosevelt, então presidente norte-americano, insere a chamada política da boa vizinhança no continente. Através dessa política, os Estados Unidos buscavam melhorar as suas relações com os países latinos, resultando, através de uma parceria com a Disney, em uma série de personagens regionais sendo criados ao longo do continente. Dessa forma, nasce o Zé Carioca, com uma personalidade alegre, hospitaleira, criativa e divertida, que viria a ser um grande amigo de Pato Donald, representando a aproximação dos dois países a partir dos chamados Acordos de Washington, resultando em uma série de investimentos na indústria brasileira e a criação de uma base militar no Nordeste brasileiro.